Nada é impossível se você pode pagar. Resolveu te salvar mais uma vez, mas uma hora ela acorda e sai daqui. A sua mãe não vai pra lugar nenhum. Ela aceita ser escrava de um covarde ignorante que bate mulher. Filha! Olha aqui, quem você pensa que é pra falar assim comigo, hein, sua piranha? Você contou pro meu pai, né? Eu? Não, não, eu não contei, não, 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 eu não falei nada, não. Claro que contou. Não. Eu disse que você estava mais bonita, que você estava mais bem vestida, estava morando numa parte hotel, sabe? Aí chegou a essa conclusão. E você não negou, né? Fez bem. Como assim? Porque eu não tenho motivo nenhum pra ter vergonha. Faz isso? Ah! Ah! Aqui é o meu lugar. Aqui é o melhor lugar, Titi.